Olá, amigos telespectadores, estamos no ar com o programa Andando no Espírito, Andando no Poder de Deus, com o pastor Dave Robertson. Hoje o pastor Dave vai falar, da importância da oração em línguas e o que ela faz nas nossas vidas. Isso é tão maravilhoso que o diabo vai fazer de tudo para impedir esta prática. O diabo realmente tem muito medo desta prática, ele não tem acesso à oração em línguas, então é muito importante, porque enquanto nós oramos em línguas, uma das coisas que o Espírito Santo está fazendo é está trazendo o nosso chamado para exercermos no corpo de Cristo. Nós vamos ser aperfeiçoados no chamado para podermos servir a Deus. E o pastor David também vai falar, ensinar que quando nós obedecemos ao nosso chamado, e nós chegarmos lá diante de Deus, nós vamos receber um galardão. Deus vai dar isso para nós. Isso é o máximo. E é bom a gente aproveitar isso. E depois, então, ele vai falar sobre qual é o caminho mais excelente para você andar no seu chamado com os dons. É o amor. Então vamos acompanhar o pastor David atentamente agora. Vamos lá, pastor David. This is what I love about praying in É isso que eu tongues. gosto na oração em línguas. It says, Romans 8, Está escrito em Romanos 8. He that searches the hearts Aquele que perscruta os corações knows what is the mind of the Spirit. Sabe qual é a mente do Espírito. So that allows him to make intercession. Então isso permite que ele faça intercessão for the will of God pela vontade de Deus to be made manifest in our life. Para que ela seja manifesta em nossas vidas. And we can know então podemos saber all things will begin to work together que tudo vai contribuir for the good para o bem to them who love God daqueles que amam a Deus and are called e foram chamados according to his purpose. De acordo com o propósito dele. So I'm praying in tongues here. Então estou orando em línguas aqui. God's working his purpose here. E Deus está operando o seu propósito But I'm aqui. Here. Mas eu ainda estou aqui. He searches my heart. Ele perscruta o meu coração. And I start walking down this e começo path. A andar nesse caminho. Things start coming in for the As good. Coisas começam a contribuir para o meu bem. And it ends up working. E aí, no fim, the purpose of God. A vontade de Deus acontece. And how did I get that into my e como life? Que eu consegui isso na minha vida? By praying por orar in em the Holy no Ghost. Espírito Santo. And when you graduate from Romans 8, e quando você passa de Romanos 8 12th chapter para Romans, o capítulo 12, since you know chapter 8, já que você já entende says, o capítulo 8, ele diz, so offer yourself então ofereça-se a si mesmo sacrifice, como um sacrifício vivo, holy, acceptable unto God. Santo e agradável a Deus. Be not conformed to this world, não se conforme com este mundo, transform, mas transforme by the renewing of the mind, a sua to prove para provar what is the good, qual é a boa, the acceptable, agradável and the perfect will of e a perfeita vontade for de Deus para a sua vida. Why? Por quê? Because the Holy Ghost porque o Espírito Santo is working it está operando isso for you. Por você. Hallelujah. And now, e agora he's adding Japan on. Ele está adicionando o Japão. Hallelujah. Paul went on to say that. Paulo disse in that 12th chapter, no capítulo 12 de Romanos, he says, "Look, I speak according to the grace given to me." Ele disse, eu falo de acordo com a graça que me foi dada, which was his apostolic office. Que era o ministério de apóstolo dele. He said, "You ought not think of yourself more highly Ele than you disse, ought. Você não deve pensar além do que você é. But think soberly. Mas pense com sabedoria. God has given to every man porque Deus deu a cada homem the measure of faith. A medida da fé. Remember when we taught on this? Você lembra quando já ensinamos sobre isso? What is a measure? O que é uma medida? Whatever it was, he gave me my measure. O que quer que seja, ele me deu uma my medida. Grace. Por graça. I didn't earn it. Eu não mereci isso. I don't think I deserved it. Eu não fiz nada para merecer isso. But he said he's given to every man e the ele measure. Disse que deu a todos os homens a sua medida. Well, a measure is part of the whole. A medida é parte de um inteiro. Well, the grace he gave Paul e a graça que ele deu a Paulo was the call of an apostle. É o chamado de um apóstolo. And so he also gave him the faith então também deu a ele a fé to fulfill that grace para cumprir essa graça. And the measure of his office. E é a medida desse ministério. Not mine. Não meu. They had another grace for me ele tinha uma outra graça para mim e para você. And give us the measure of faith e nos deu a medida da fé to fill our office. Para cumprirmos o nosso chamado. Not yours. Não o seu. And all these measures working e together todas essas medidas operando juntas one devil stomping, fazem um crente mountain moving, um corpo de Cristo body, que move montes e expulsa o diabo. É o corpo de Cristo. Hallelujah. So, you know,
he called me. Então ele me chamou. Go out on the front line, fight the devil, that kind of thing. Para eu brigar com o diabo. I don't get tired. Mas eu não me canso. I like it. Eu gosto disso. I like it. Eu gosto. I don't mind. Eu não me importo. Running off to another country. Em ir para outro país. Jumping on the devil and pular em cima do diabo. That's what I do. É isso que eu faço. Then all the ministries come. E aí todos os ministérios vêm. But when we stand before God, mas quando estivermos diante de Deus, how can I take the glory? Como posso receber glória? The measure of faith came from him. Porque a medida da fé veio dele. In the measure of my call. A medida do meu chamado. So he gave it to me. Então ele me deu isso. He gave you yours. E deu a você. Ser a sua medida. But it was working together. Mas tudo isso operando junto. Yeah, but God, I'm the one. Sim, Deus, eu sou o demais. Had the altar call. Eu que chamei as pessoas para o altar. And they all come running up. Todos vieram lá na frente. God says, hold on. Deus diz, espera aí. About 100 people ran all over the place. 100 pessoas correram por toda a parte. With helps ministries. Com ministério de socorros. Elas organizaram tudo. Somebody worked all those hours. Alguém trabalhou por muitas horas para so pagar pela sua conferência. Então cala a boca. You trying to say something? Está querendo dizer alguma coisa para mim? Yes. All these measures sim, working together. Todas essas medidas operando juntas. You remember, I'm going in to get my reward. Lembra, eu vou pegar o meu galardão? Where's the reward room? E onde está a sala do galardão? Yeah. Lamb's gonna come in here in a minute. O cordeiro vai entrar aqui daqui a pouquinho. Give me my reward. E vai me dar meu galardão. International teacher evangelist. Fui um mestre evangelista internacional. An apostle. Eu não estaria surpreso de ser um apóstolo. E vou receber meu galardão daqui a Brazil, pouco. Japan, Brasil, Japão. You name it. Tudo. The door opens. A porta abre. Maybe this is Jesus. Ah, vai ver que já é Jesus. Oh. Oh. Hi. Oi. Who are you? Quem é você? Oh, my name is Gloria Purpose. O meu nome é Gloria Propósito. I said, oh. Why are you in here? Por que você está aqui? Oh, the lamb told me to come. O cordeiro disse para eu entrar aqui. Oh. Oh. You know this is my reward room. Você sabe que essa é a minha sala do galardão. I want to two countries a mess. Porque eu levei dois países para o Senhor. Essa é a minha sala. So you sure he said to come tem in certeza here? Que ele disse para você vir aqui? Yes. Sim. Well, what did you do? I turned a couple of countries upside down. O que você fez? Eu fui em dois países. Don't you remember, Pastor Dave? Você não lembra, Pastor Dave? I was the cleaning lady. Era eu que limpava. That cleaned the 100,000 seater on the left side. Que limpava os 1,000 assentos no lado esquerdo. You're a cleaning lady? Você é a moça da limpeza? Door opens, Jesus comes in. A porta abre, Jesus entra. Psst, Jesus. Go here. Jesus, vem aqui. There's a cleaning lady. Tem uma moça de limpeza aqui. He'd say Robertson, Robertson. Ele diria Robertson, Robertson. You ought not think of yourself more highly. Você não deve pensar além do que você é. That you think soberly. Mas pense com sabedoria. I gave you the measure. Eu te dei a medida. I gave hers. E eu dei uma medida para ela you know também. What she did for you? Sabe o que ela fez por você? She cleaned and walked these floors. Ela limpava e andava pelo chão. Prayed all night. Orando a noite toda. Stuck pins in the map. E colocava pinos no mapa. And prayed until I was free to move. Alfinetes e orava. And you want her out of here? Para que você atingisse outros lugares. E você quer que ela saia da sua sala? Just because she wasn't put on display. Só porque ela não estava na frente de todo mundo? Does not mean. Não significa. That she didn't affect the body of Christ. Que ela não afetou o corpo de Cristo. Same way you did. Da mesma forma que você. I'm sorry. Desculpa. I'm sorry. Desculpa. There's one inevitable thing that'll continue to happen to you. Existe algo inevitável que vai sempre acontecer com você. You ask me what verse I was opening to tonight. Se você me perguntar qual versículo eu estava falando agora. It would be Mark 11:23 and 24. Seria Marcos 11:23 e 24. Whosoever says this mountain. Quem disser para esse monte. Be removed. Levante-se. Cast into the ocean. Lance-se no mar. And doubt not where. E não duvidar onde. Where? Onde? In his heart. No coração.
and you'll have what you say with your mouth. Vai receber o que disse com a boca. The trouble is the verses that followed. Mas o problema são os versículos que vêm depois. It gives you a little hint. Te dá uma dica. How to get rid of the doubt. De como se livrar da dúvida. It's in your heart. Que está no seu coração. And this is where my journey began. E foi aí que começou a minha jornada. That transformed my life more than que transformou a minha vida. Anything else. Mais do que qualquer outra coisa. Was the love of God. O amor de Deus. Last time I was on this journey. A última vez que eu estive nessa jornada. I don't think there's an end to it. Eu acho que não existe um fim disso. I don't think in this lifetime I'm ever going to find out how big it is. Eu não acho que vou encontrar nessa vida. But I can tell you things like this. Descobrir o quão grande é esse amor, mas posso te dizer o seguinte. He said, when you stand praying. Ele disse quando você estiver orando. Oh. If you have aught against somebody. Se você tem algo contra alguém. Just might as well just stop your prayer. Pode parar de orar. And go fix it. Vai se reconciliar. Then come back. E então você vai, pode voltar. And then offer it. E oferecer. And why? Por quê? Well, when he said in 1 Corinthians 11 and quando ele disse em 1 Coríntios 11 e 12. Seek earnestly the best gifts. Para você buscar muito os melhores dons. Oh, he mentioned in there working some miracles. E aí ele menciona a operação de milagres, healings, dons de cura, governments, governos. Told us to seek earnestly the best gifts. Disse que devemos buscar os melhores dons. And then he graduates to 13. E aí ele chega no capítulo 13. And one, he says, no versículo 1 ele diz. Yet I will show you. Eu vou te mostrar a more excellent um caminho mais excelente. A more excellent way to do what? Um caminho mais excelente para fazer o quê? To pursue earnestly the best para gifts. Buscar os melhores dons. And what was that better way? E qual é esse melhor caminho? Though I speak with tongues of men and angels, mesmo que eu fale com a língua dos homens love, e dos anjos, se eu não tiver amor, brass, tinkling cymbal. Eu vou ser apenas um símbolo que retine. I know people that speak with tongues. Eu conheço pessoas que oram em línguas. They don't pray in tongues. Que conseguem falar em línguas, mas não oram. Elas têm esse dom. They can speak in tongues. Elas têm o dom da oração em línguas. Some of them are pretty mean. Mas algumas são muito más. And here's the thing. Mas aqui está you can't habitually pray. O problema. Você não pode orar and stay that way. Frequentemente e continuar sendo mal. You can't. Não dá. So I'll show you a more excellent way to do então ele what? Disse, vou te mostrar um caminho mais excelente para fazer o quê? Para buscar o amor de Deus with the same tenacity. Com a mesma tenacidade. Save time. Você quer poupar seu tempo? The same tenacity. Então, com a mesma tenacidade you would have went after his power. Que você iria buscar o poder de Deus. Mesmo que eu tenha toda a fé para mover montes. Heal the sick. Curar os doentes, work miracles, operar milagres. Have not se eu não tiver o amor, profits me. Isso não me adianta nothing. De nada. Nothing. Nada. He said, ele disse, if you doubt not in your heart, se você não duvidar no seu coração, you mean the love of God, você quer dizer que o amor de Deus really does something to abolish, faz algo que vai abolir, to destroy, que vai destruir the kind of faith, o tipo de fé. Most of it we try with our head. Geralmente nós tentamos fazer isso com a cabeça. We never make it to believing with our heart. E nunca conseguimos crer com o coração. The love of God will systematically destroy. E o amor de Deus vai sistematicamente destruir isso. Everything tudo that keeps you from believing que impede você de crer with your heart. No seu coração. He said the same thing about your money. E disse a mesma coisa sobre o seu dinheiro. Bring in your gift to the altar. Traga a sua oferta para o altar. Then remember, e aí você lembra you got something against somebody, que tem algo contra alguém. Get it back. Pode pegar sua oferta de volta. Then go make it right.
Vai se reconciliar primeiro. Then go offer it. E aí vai fazer sua oferta. Listen to me. Ouça. Why do you think the devil lands right in the middle of you when you trying to pray? Por que você acha que o diabo vem com tudo em cima de você quando você tenta, tem o propósito de orar frequentemente? In tongues. Em línguas. You think he's happy? Você acha que ele está feliz? When the Holy Spirit is taking God's plan for quando you? O Espírito Santo está pegando o plano de Deus para você. Borrowing your authority. E emprestando a sua autoridade. Because if I pray in an unknown tongue, porque se eu oro numa língua desconhecida, o meu Espírito ora. That's me. Sou eu. My human spirit meu Espírito prays. Humano ora. The Holy Spirit e o Espírito Santo is supplying the language, está me dando essa língua. But I'm doing the praying. Mas sou eu que estou orando. Because it has to be my authority. Porque tem que ser a minha autoridade. So the Holy Spirit takes então o Espírito Santo pega the perfect prayer a oração perfeita from the mind of God, da mente de Deus, empresta a sua autoridade and then prays it for e aí ora por você. And you think e você acha that that makes the devil happy? Que isso faz o diabo feliz? You know, he doesn't even know. Você sabe que ele nem sabe. Wouldn't that be a dirty trick? O que você está orando não seria algo the muito ruim? Sitting there listening to you praying se o diabo estivesse lá ouvindo você orando em línguas and he understands it and you e don't? Entendesse tudo e você não entende? Wouldn't that be a dirty trick? Isso seria um truque muito ruim. When you start praying in tongues, quando você começa a orar em línguas, the devil gets so irritated, o diabo fica muito irritado. Because he has no idea porque ele não faz ideia what God is planning do que for Deus you. Está planejando para você. No idea. Não faz ideia. I was driving in my car, racing to the hospital. Eu estava dirigindo meu carro indo para o hospital. Pray for somebody. Orando por alguém. And, I got the wondering, you know, e fiquei me perguntando sobre oração em línguas. And all of a sudden he shows me the temple, de repente ele me mostrou outer court, ele mostrou o templo, inner court, a where corte the priest ministered, externa e a corte interna onde o sacerdote people, ministrava. The outer as pessoas court, lá fora na corte externa priests, e os sacerdotes inner court, dentro da corte the high interna. Priest, e o sumo sacerdote once a year, uma vez por ano sacrificial lamb, com o cordeiro do sacrifício, behind the curtain of the holiest of holies, entrava na cortina do Santo dos Santos, he had bells on him, e ele tinha sinos if they quit ringing, amarrados nele. Se ela, they knew he was dead. E se parasse de balançar os sinos, sabiam que ele estava morto. Him, back out. Eles nobody's tinham going in there. Uma vara que puxava ele para fora. Out of all jurisdiction, porque aquilo estava fora de toda a jurisdição. Sem ser do sumo sacerdote. Só ele podia entrar lá para ministrar o cordeiro uma vez por ano. Quando aquilo era aceito. E se o diabo um dia ousasse penetrar aquele véu do Santo dos Santos, Deus cortaria a cabeça dele bem aqui nos ombros. Sabe o que isso simbolizava? A corte externa flesh, é a nossa carne. Inner court, a corte interna, soul, a nossa alma. The holiest of holies, o Santo dos Santos, you're born again, o seu espírito nascido de novo. It's out of all satanic jurisdiction. Está fora de toda a jurisdição satânica. He's not allowed there. Ele não pode entrar aí. That's why he's standing by. É por isso que ele está lá, de pé, ouvindo você orando em línguas. Fazendo assim. I'm gonna stop you eu vou parar você de alguma forma. That won't work. Isso não vai funcionar. Ele fica muito bravo. Porque vai vir o que você está orando. E aquilo está vindo do Santo dos Santos. Onde o Espírito Santo fez sua morada. Where we get to offer ourselves onde podemos nos oferecer a living sacrifice, um sacrifício holy, vivo, acceptable unto God, santo e agradável a Deus, which is our reasonable service. Que é o nosso culto racional. Hallelujah. Thank you, Jesus. Woo. So, I was driving and racing. Então eu estava dirigindo. All of the sudden, de repente, this little devil, um diabinho. I could see him in the spirit. Eu pude vê-lo no espírito. There's little ones and bigger ones. Tem diabos pequenos, maiores. Big angel-sized devils. Uns diabões grandes que nem anjos. Little bitty demons. E tem uns demoninhos pequenos. Anyway, there was one sitting here. Tinha um sentado aqui.
And there was another one sitting e tinha outro sentado desse outro lado. And I was driving along trying to confess e eu estava dirigindo tentando confessar a palavra. She'll live and not die. Ela vai viver e não vai morrer. And that's when I found out what they did. E foi aí que eu descobri o que I eles said, estavam fazendo comigo. Quando eu falava, ear. Ela vai viver, um gritava, she'll die! And gritava no meu ouvido. Ela vai morrer, ela vai morrer. E de repente eu pude vê-los. E eu disse, é assim que vocês operam, seus diabos sujos. You got 10 seconds. Você tem 10 segundos to get out of here. Para sair daqui. But the highlight of it. Mas o mais importante disso foi que eu estava confessando a palavra quando eles apareceram. Kind of surprised me a little. E aquilo me surpreendeu um pouco. So I started praying in tongues. Então comecei a orar em línguas. One of them looked around the back um of deles my head. Olhou para o outro por trás do meu pescoço. What do you reckon he's saying? E disse, o que você acha que ele está falando? The other one says, I don't e o outro know. Disse, não faço ideia. That they were already thinking about getting out of Mas eles já estavam pensando em ir embora. Only maybe once or twice have I seen things like that in Talvez my life. Uma ou duas vezes que eu vi coisas desse tipo na minha vida. But this I know. Mas disso eu tenho certeza. When the Holy Spirit, quando o Espírito Santo, who's resident in you, que está morando dentro de você, carries God's mind carrega a mente de Deus for you, para você and makes intercession e for intercede you, por você according to the will of God. De acordo com a vontade de Deus, then we know. Nós podemos saber All things will work que tudo está operando for the purpose para o propósito that he's called you for. Que Ele te chamou. So you think he doesn't want you praying? Então você acha que Ele não quer que você ore? That's an understatement. Isso é, não dá nem para imaginar o quanto Ele não quer. He'll do anything he can ele fará de tudo que pode para te parar. Bom, então nós estamos aprendendo que nós não podemos andar com Deus através de meras práticas mecânicas. O que é isso? Por exemplo, você vai, faz as suas ofertas no altar e você tem um coração magoado, rancoroso, não ama, não perdoa, mas você vai lá fazer a sua oferta porque você está fazendo isso mecanicamente. É para fazer oferta, mas é para ir com o coração alegre, o coração abençoado, um coração que perdoa, que ama. E eu só tenho isso no meu coração se eu tenho comunhão com Deus. Por quê? Porque Deus vai fazendo transformações no meu coração, conforme eu fico com Ele, orando na presença dEle. Então essa transformação é de glória em glória, para eu ser abençoado em todas as áreas da minha vida. E é isso que Deus quer, que nós andemos com Ele e depois nós vamos praticar tudo baseado no relacionamento pessoal com Ele. Por isso que é importante e necessário orar em línguas, jejuar, adorar o Senhor, ler a palavra. Então continue praticando, né, as práticas de oração e o jejum para você ser transformado no seu coração e ser muito abençoado. Então agora nós vamos assistir a um testemunho de cura maravilhoso. Vamos ver o que Jesus fez na vida deste irmão. Vamos lá. Então, o irmão que caiu do segundo andar e foi ontem curado, você quer dar o seu testemunho? Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia. Pode dar aqui. Aleluia. O Senhor deu a palavra, o pastor David nem conhecia ele, nem sabia de nada. Glória a Jesus. Então, conta aqui como é que foi, como você caiu. Né? E o que aconteceu? Amém. Então, eu caí do segundo andar. Eu trabalho como eletricista e fui fazer umas instalações e caí do segundo andar. E caí com muita força com isso, no chão. E pensei que tinha quebrado meu pescoço. E gritei, ah, meu Deus, quebrei o meu pescoço. E tinha muitas pessoas no ponto do outro lado e falou assim. E aí veio todo mundo e eu desmalhei. Saí correndo assim, desmalhei, né? E veio aquelas pessoas e me segurou, me pegou, me levou, me acomodou no local. E eu ali melhorei, fui para o médico. E aí, né, eu fui ao médico. E eu continuei com essa dor. E muitas dores. E quando eu cheguei no hotel, esses dias, eu estava sentindo muitas dores aqui do lado. Muitas dores mesmo.
E uma quintura daqui para baixo, e eu cheguei ali e falei assim, olha, se Deus verdadeiramente, eu creio que Ele está aqui, hoje vai ministrar uma unção de cura, e eu vou ser curado, amém? E eu, quando ele falou, aqueles que estão sentindo dor na coluna, vem até aqui. E eu levantei e vim. Só que quando eu cheguei aqui, que ele impôs a mão em minha cabeça, começou aquela quintura tão forte aqui desse lado. Uma quintura tão forte, meu Deus, está me queimando. E ali, me queimando, e eu senti um ar sair de dentro de mim. Essa é a cura, amados, que eu estou contando, as curas que nós podemos ver que eu tinha no meu corpo, que poderia ver, mas eu tenho outras curas espirituais dentro da minha alma, que eu fui curado. Amém? Nós te agradecemos, Jesus, por essa cura, pelo que você fez por esse irmão, porque se não fosse Jesus, este irmão poderia estar paralítico, morto, devido a essa queda horrorosa, fora o efeito que ficou, né, de doença, com essa cura, mas Jesus veio e restaurou inteiramente todo o ser dele. Ele está sarado e livre. E é isso que Jesus quer fazer na sua vida também. Curar você em qualquer área da sua vida que você precise. Então vamos agora aproveitar esse momento para nós orarmos e Deus abençoar você dentro da sua necessidade. Pai glorioso, nós te louvamos, nós te adoramos, Pai. Nós conhecemos o seu amor e sabemos tudo o que Jesus fez por nós lá na cruz. Por isso, Pai, toca agora essas pessoas que estão passando mal, que estão sofrendo com alguma enfermidade, Pai. Vem agora com esta unção de cura e toca agora esses físicos, estes corpos, para que eles recebam o milagre, a cura que estão precisando, em nome de Jesus. Eu repreendo a ação do diabo com dor, com mal-estar e esses remédios, esses medicamentos que não estão fazendo efeito. Pai, abençoa agora para que seja tudo ajustado nesse físico, em nome de Jesus, e a cura aconteça agora, em nome de Jesus. Nós te louvamos, Pai, nós te agradecemos, porque você fez, e nós dizemos amém, aleluia, glória a Jesus, porque Ele te ama, Ele já levou toda essa enfermidade lá na cruz, e nós agradecemos este momento maravilhoso. Por isso, agora que nós chegamos ao final deste programa, eu quero deixar o nosso endereço para que você tenha acesso aos ensinos do Pastor Dave. Estão disponíveis no nosso site. Você pode usufruir destes ensinos, aprendendo e praticando, né, a oração para você ser muito abençoado e ficar livre de tudo o que atrapalha na sua vida. Simplesmente acesse o site andandonoespirito.org.br. E até o próximo programa. E Jesus abençoe muito você.